O menino sírio Alan Kurdi, de apenas 3 anos, foi encontrado sem vida numa praia da Turquia em setembro de 2015. Ele morreu afogado com a mãe e o irmão depois do naufrágio do bote que usavam para tentar chegar à Europa. Estavam em um grupo que fugia da guerra civil e da violência do grupo autodenominado Estado Islâmico na Síria. O retrato da morte de Alan não apenas deu um rosto para a massa de refugiados que cruzavam o mar Mediterrâneo em busca de uma nova vida. Thank you.